Olha aí, mais uma que fica aberta amanhã, domingo, pro conforto de vocês. A Midi vendendo na Faros, Fernando Falcão, 11,54. Aqui, Midi. O que, que é isso aqui? Camiseta infantil. Quanto? Para, sem choro. Cruzado. Puta, essa tá barata mesmo. Sem choro. Isso aqui quanto? Conjuntinho, 2,900. Quanto? Aqui, o que, que é? 2,900. Isso aqui. Conjunto pescador, 2,5. 2,5, aqui. O que, que é? De linha? É, de linha. Quanto? 7.000 cruzados. Aqui, quanto? Mini saia. 600 cruzados. 600, tem bastante? Tem, bastante. Quanto? Quantas tem? 3.000. Camisalinha, quanto? É um jogo de camisola. Quanto? Tá? Quanto? 3,900. 3,900. 3,900. Aqui, camiseta. Tá caro, não quero nem falar o preço. Essa quanto? 2,900. Essa aqui? 2,5. 2,5. 2,5. Aqui, o conjunto tá barato, vai. Conjunto pescador. Quanto? 8.000. Tem bastante? Tem bastante. 8.000. Aqui, o que é? É um conjuntinho, tá? É quanto? 4,900. 4,900. Aqui, 4,900. Tá. Aqui pra matar, aqui só. Aqui é javanesa. Quanto? E viscose. Quanto? Tá 14,900 e 25.000. Legal. Faros, Fernando Falcão, 11,54, 272-3671. Abre domingo.